Beleza, pessoal? Fazendo mais um vídeo aí pro canal, ó. Hoje é 23 de junho de 2025. Eu e meu pai estamos ali buscar uma madeira para fazer uma fogueira de São João. Hoje é véspera de São João. Vou fazer bem aqui, ó. E hoje aqui pra nós deu uma chuva. Muitos anos que em junho não chove aqui pra nós, olha. Tá verde, ano passado tava até perigoso, tava seco. O micro trator velho tá aí, ó. Vamos que vamos. Opa. Buscar uma madeira ali já. Que é de lenha, né? Ó, verdinho, verdinho. Até escuro aí, que ele tá não abriu o sol hoje. Esses casqueiros aí, ó, não vou pegar, é de bandarra. Pra ver se dá pra fazer. Acredito que dá. Eu vou mostrar ela feita. Ah, vai dar uma fogueira. Tá meio molhado, né, pai? Mas acho que chuva que deu. Eu vou ficar olhando o pai trabalhar. Tá. Ó, já deu uma carguinha já. O microtrator é próprio para carregar essas lenhas. Olha lá, ó. Abre lá, ó. Passa aqui as pontas. Ó, deu uma carguinha. Tem uns gás secos ali, né? Vou cortar. Põe ela no meio para pegar fogo. Olha o tempo como que tá. Fechado, chuviscando de novo. Ó. Não sei se vai dar pra pôr fogo na fogueira, não. E vamos que o trem agora pegou chover aí. Vai molhar a lenha. Tá meio úmida já. O barradão lá de chuva. Chove. Olha aí, conseguimos colocar aqui debaixo do barraco. Agora tá meio frio, hein? Hoje é dia de São João, amanhã é dia de São João, hoje é véspera. Tá chovendo, na verdade, mas a lenha tá aqui guardada. Mesmo assim, com chuva, na hora de acender a fogueira, dá uma estiada. Aí nós põe a fogo, isso queima, que é uma beleza. Deu mais uma chuva, bastante. E meu pai tá ali iniciando a fogueira. Diz ele que ele é muito profissional nisso. Vamos ver. Faz tempo que o pai constrói fogueira, pai? Todo ano.
começa desse jeito aqui, ó. Fazendo tipo uma grade. Vai subindo, vai trançando. Depois você joga os mais pequenos dentro. Aí põe a fogo nos mais pequenos em cima. Começa o fogo de cima para baixo. Se você põe aí embaixo, cai tudo e acaba em nada. Tem que pôr em cima o fogo. Não, pai, tá faltando. E aí, pai? Ficando boa? Ficando linda. Aí sim. Olha a altura que já tá. E eu já tacava um pouco pra dar um esquentado. Quase pronta, pai? Quase. Agora nós vamos fazer uma pitica aqui, uma torrinha aí, ó. Pra poder pôr fogo aqui em cima. Ó. Aí o fogo pega em cima e daí põe fogo embaixo também. Aí, quando ela chegar a cair em cima já tá queimado também. Aí nós vamos cortar essas pontas aqui, ó. Com motosserra. Pra ficar bonito. Aí, pessoal, já tá feita. Tem bastante aqui? Nós temos que ajeitar mais o... Pra colocar umas paias dentro, né? E voltamos com ela de noite já. Acesa, né, pai? É. É de noite. Tá meio molhada a lenha aí, mas vai pegar sim. Então, gente, hoje dia 23, nós fez a fogueira, tá lá, ó. Não dá pra ver aqui, mas não vai dar pra pôr fogo hoje não, hein? Olha o jeito que tá. Só dia 24 mesmo, no dia de São João. Olha lá, né? Se secar a lenha agora, né, pai? Se secar. As bandeirolas, coloquemos lá, ficou tudo lá, ó. Ó, a chuva vem de um lado e vira do outro, que continua, ó. Tá vendo? É. Tava daqui, ó, de Paraná, agora tá daqui do Rolim de Morte. O vento virou, ó. Eu nunca vi aqui em Rondônia, dia 23 de junho, não tá desse jeito, não. Sempre dá um friozinho, alguma coisa assim, mas já seco o tempo. Pode até esfriar, mas que molhou a terra, molhou de encharcou tudo. Então, gente, só amanhã, se der certo, nós volta com o vídeo. É, gente, igual prometido, ontem, dia 23, não deu pra tacar fogo na fogueira, não. Mas hoje, ó, já tá as bandeiras aqui, secou a lenha. Hoje acho que vai dar. Dia 24 hoje, dia de São João. Daqui a pouco mais, quando escurecer mais, nós vamos criar fogo na fogueira de São João. Aqui, as bandeirolas. Vou mostrar as comidas típicas. Não coloquei ali ainda, né? Mas vou mostrar aqui. Aqui, ó. Paçoquinha. Pipoca.
banana verde frita. Daqui a pouco eu mostro mais. E agora vai acender, hein? Vamos ver se vai pegar. Tá meio úmida. Não é hora de acender, não, né? Vai. Cadê o Bim pra anunciar? Vai ter... Ó, vai soltar a bomba. Vai, sorta, Matheus. E acende pra ele, né? Meu Deus do céu. Viva São João! Ela acende sozinha. Ela vai acender sozinha. Daí a pouco, quer ver? Vai explodir. Já ela pega, ó. É. Fica olhando. Quem sabe vai ficar mais bonito do que... Quer tirar uma sozinha, Hugo? E vai, Rojão! Ué! Viva São João! Uhul! Vai lá, Matheus, tirar uma foto com o Hugo. Vai, vai. Olha, voou. Quer soltar essa Olha lá, daqui que é pai. diferente? Já escutou, Hugo?